そろそろ行かねえと。人ブーか。一体どんなやつなんだ。Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Testando aqui o jogo. Pessoal, ia fazer live do Batman Arkham Knight. Tinha testado o jogo, mas não rodou da forma que eu queria. Portanto, eu tô trazendo Dragon Ball Z Kakarot. Batman Arkham Knight. Tinha testado o jogo, mas não rodou da forma que eu queria. E agora parece que tá 1080p aí sim. Pronto, testei já aqui o som, vou desativar. Espero que vocês curtam a live, tá? Vamos fazer esse jogaço aqui que é Dragon Ball Z Kakarot. Eu tô na metade da saga dos Majin Buu. É, parei na parte que o Vegeta se sacrifica para salvar a humanidade, mas o Majin Buu gordo continua vivo, tá bom? Então vamos lá aqui continuar o jogo para vocês. Bora começar a live aí, pessoal. Quem quiser pode comentar aí, ó. O jogo tá muito bonito. É um jogaço Dragon Ball Z Kakarot. Dispensa comentários. A penúltima live eu fiz no Facebook, tá? Vou ficar meio intercalando entre Facebook e Twitch. Depende do meu feed. E eu tô vendo qual dos dois é melhor pra mim, tá bom? Então a gente vai aqui reencontrar Piccolo, Kuririn, Mr. Popo e Dendê. E a gente vai continuando esse jogaço aqui, tá? Vamos ver se eu consigo finalizar a saga de Majin Buu. Eu tô gravando ela, depois eu vou postar ela no YouTube, tá bom? E vamos lá mostrar esse jogaço para aqueles que não conhecem, ó. O jogo tá inteirinho legendado em português brasileiro. Dendê curou os ferimentos de Goku e eles descobriram mais sobre a situação com Kuririn e os outros. Mudei a minha cara de lugar, por quê, pessoal? Porque o Dragon Ball usa bastante o radar, então e a vida ali. Então eu mudei de lado, tá? Olha lá, a gente vai, acho que começar a treinar. Opa, tem problema no controle aqui, já arrumei. Olha lá. Ele fala que ele não pode vencer. Mas na realidade o Goku até acho que poderia vencer, mas ele já tava tanto de saco cheio de salvar a humanidade, pessoal. Que ele cansou, né? Olha lá, fusão. Goku aprendeu todos os Paranauê quando que ele literalmente morreu, né, pessoal? Olha lá, vai ter o diálogo. Algumas coisas eu vou cortar, tá? E vale ressaltar uma coisa, pessoal. O jogo, eu não dei uma upada nas missões paralelas, portanto eu tô bem mais enfraquecido, mas se tiver missão paralela, já que eu tô na metade da saga do Majin Buu, eu vou dar uma treinada, tá? Vou dar uma aprimorada nos meus personagens que eles estão bem ultrapassados.
Porque eu vou explicar assim, pessoal. Sexta eu tinha feito uma live do Dragon Ball Z Kakarot e deu problema no áudio e não gravou. Sábado eu refiz ela, só que no andar sexta eu fiz ela mais completa porque eu fiz todas as missões paralelas, tá bom? A gente vai apertando aqui, ó. Que ótimo, ainda temos esperança. Esses garotos são capazes de conseguir. Certo, mas entenda que vai levar um tempo para que Goten e Trunks se tornem capazes de usar a técnica. Olha lá. Vai ficar escuro e vai aparecer o Majin Buu. Ela tá ressuscitando a Bulma, as pessoas que foram mortas pelo Vegeta. Olha lá. Exatamente como Goku havia previsto, Bulma e os outros invocaram Shenlong para ressuscitar aqueles que Vegeta matara. O primeiro desejo já havia sido feito, mas Goku conseguiu evitar que os outros dois fossem usados. Shenlong desapareceu e as esferas do dragão se espalharam, inertes pelos próximos 4 meses. Goku então transportou a todos para o posto de observação do Kami, para que todos estivessem a salvo de Majin Buu. Bom, todo mundo já sabe de decor e salteado nessa parte aqui. Aqui tem recapitulação, ó, Vegeta, em uma tentativa surpreendente e heróica de proteger seus entes queridos, sacrifica-se. Olha lá. Gokibito. Eu tenho certeza que Dabura me matou. Fui ressuscitado, mas como? A saga de Majin Buu tá bem difícil, tá, pessoal? Tive muito trabalho pra matar até os sub-boss do Babidi. O Yakon e o Pui Pui. Depois o Dabura me deu um empau enorme. E por último, o Majin Buu com Gohan é difícil demais. Com Vegeta ainda é um pouco mais fácil, mas com Gohan é muito difícil. Olha lá, o Kaioshin continua vivo. Ele vai pegar ele, vai dar um pouco de cura. Aí eles vão pegar o Gohan e vão levar ele, né? Eu vou pular isso aqui, pessoal, porque senão é muito tempo perdido, tá? Todo mundo já sabe decor salteado. Foi transportado para outro mundo, olha lá. Vai curar o Gohan. Olha lá, o Gohan vai... Será que vai ter o treino dele com a espada, pessoal? Com a espada Z? Se que estivesse morto, você é capaz de ressuscitar? Infelizmente não, meu retorno é um mistério para mim também. Esperamos que você possa usar a espada Z para derrotar Majin Buu. Você deve ter o necessário para usar a espada e o seu poder. Hã? A espada Z? Tem certeza, Kaioshin? A espada Z não deveria jamais ser punhada por réis mortais. Olha lá, vou mostrar pra ele a espada Z. Vai colocar umas roupas mais adequadas, né? Esse jogo aqui tá um jogaço, tá, pessoal? Se você não jogou ainda Dragon Ball Z Kakarot, você tá esperando o quê? Esse aqui é um jogaço. Agora eles fizeram a primeira DLC, né, que é do Bills. Eu ainda não cheguei a jogar porque eu quero finalizar Dragon Ball Z aqui com vocês, tá? O meu outro save tá mais completo. Esse aqui, como eu disse, meus carinhas estão bem mais enfraquecidos. Mas vamos continuar o jogo assim mesmo, tá? Olha lá, chegamos lá para tirar a espada Z. Olha lá, a espada Z, agora tem que removê-la. E dentro da espada tá aquele velhinho chato pra caramba, né? Outro Kaioshin. Olha lá, Super Saiyajin. Vários Kaioshins tentaram antes de você e não conseguiram remover a espada. Virou. Cara do Kibito. Me te leva, pelo visto. Sacrifica-se para destruir Majin Buu. Infelizmente, seu esforço foi em vão, pois a ameaça rosa se recompôs sem ferimentos. A ameaça rosa foi boa, hein, pessoal? Às vezes eles têm uma tradução muito pífia, né, na legenda.
Que nem o Vegeta falando agora, eu mato esse pirralho pro Goku. Eu nunca vi o Vegeta falar isso. Era, devia ser verme, né? Agora acabo com esse verme maldito, alguma coisa assim. Olha lá, Gohan e Vegeta foram mortos. Aí todo mundo vai ficar chorando, ó. A Chichi desmaiou. Olha lá, não, ele não pode. Olha lá o Babidi. Olha, ele vai ficar ameaçando a humanidade. Acho que a gente vai lutar contra o Majin Buu como Goku Super Saiyajin 3, né? Cara de sapo desgraçado. Vamos pular isso aqui também, que é só a ameaça do Babidi. Olha lá, prender a fusão. Olha lá o Babidi e o Majin Buu. Como é que vai salvar os pais dele, né? Na verdade, ele vai pegar o rastreador. Radar do dragão, né? Olha lá. Ele vai atrasar eles. Agora vai ser da hora, hein, pessoal? Lutar com o Goku pela primeira vez como Super Saiyajin 3. Vamos lá, hein? Até tem hoje, né, aquela paródia que ia mostrar a transformação do Goku Super Saiyajin 3 pela primeira vez na Rede Globo e teve o um atentado ao World Trade Center, né? Aí todo mundo zoou, né? Que quando ia mostrar o Goku se transformando em Super Saiyajin 3, fez a musiquinha. Aí, nossa, foi muito, virou até meme essas coisas, né? Antigamente. Olha lá. Espero conseguir mais tempo para o Trunks. Vai até onde o Majin Buu está. Mas antes de lutar aqui, vamos ver se eu dou uma aprimorada no Goku. Que são as skills dele, deixa eu ver. Ele pode mexer aqui, por enquanto nada. Pedra, papel, tesoura. Os golpes aqui também não dão. Como eu disse, eu não upei muita coisa no Goku. E nem nos outros personagens, tá? Então ele tá meio ultrapassado, mas a gente vai ganhar assim mesmo. Já o Super Saiyajin 2. E dois Super Saiyajin 2, não entendi. Ah, aqui o Zoro ganha efeito suporte, aumenta o dano causado 50%. E aqui 75%. Ah, tem várias fases. Que legal, não tinha visto isso. Bom, vamos lá tentar enfrentar então o famoso Majin Buu. Vamos lá. É, pessoal, pretendo trazer outros jogos para vocês, tá? Cuphead, Dark Souls 3, South Park, Jump Force. É que Jump Force eu não testei ainda, tá? Mortal Kombat 10, idem, também não testei ainda. Olha lá. Vou lutar como Super Saiyajin 3 pela primeira vez, ó. Olha lá. Agora vamos pro tudo ou nada, que nem o Goku falou. Ah, vai ter a cena que ele se transforma, que da hora. Veja o que aconteceu com ele. É melhor me esforçar e dar um passo além, o que acha? O quê? É Super Saiyajin 2. Que pensa? Que louco, hein? Você vai ver o pau que você vai tomar, Majin Buu. Vai tomar uma surra que vai dar até dó. Pode deixar comigo. Vamos lá, pessoal. Primeira luta aqui da live. Nada mais do que Goku versus Majin Buu, né?
Nossa, que mentira! Como que ele me transformou se eu desapareci na hora? Toma essa. Quando ele manda esse ataque, você tem que defender, tá, pessoal? Senão você dança. Vou arrebentar aqui o Majin Buu. Vou ter porrada nesse cara. Toma essa na barriga. Eu acho que se o Goku quisesse, pessoal, ele teria derrotado o Majin Buu nessa parte, viu? Ele até fala que ele cansou de proteger a humanidade, né? Por isso que ele não quis derrotar o Majin Buu. Ele deixou nas mãos do Trunks e do Goten, né? Mas tô arrebentando o Majin Buu. E tem porrada aqui nele, pessoal. Tem porrada ali. Vamos lá, pessoal. Quebrei a guarda dele. Agora já era. Matei facinho. O Super Saiyajin 3 não dá nem graça pro Goku. Já era. Rebentei o Majin Buu. Vamos ver se vai ter a cena que ele mata o Babidi. O Goku vai se transformar e vai embora. Será que vai ter a parte dele em Magricela, que é mal forte? Ele lutando contra ele mesmo? Olha lá, Buu tem uma ideia, vai enganar ele, olha lá. Já era. Agora não pode lançar feitiço para selar Buu. Buu aprendeu muito com você, mas agora Buu não precisa mais de você. É, realmente, não destruiu, mostrando, arrebentando a cabeça dele. Agora o Buu vai matar as pessoas da Terra e vai conhecer o Mr. Satan, né? Será que vai ter aquela cena? Olha lá, fazendo a chacina. Babidi, acompanhado por Majin Buu, revela suas intenções ao povo da Terra. Gohan no mundo caioso, contém Trunks na Terra, prepare-se para acabar com essa ameaça. Olha lá. O ficou enfraquecido. Super Saiyajin 3. Olha lá, agora vai ser na técnica da fusão. Dois moleque. Trunks aí, ó. E o jogo tá muito bem feito, né, pessoal? Tô rodando na qualidade de 120. Aqui tem até 200. Eu não sei até que capacidade o notebook aqui aguenta. A gente precisa testar aqui ainda, tá? Que eu não tive tempo hoje. Mas na próxima live que eu for fazer Dragon Ball, que eu vou trazer a saga de Bills com certeza, aí eu faço pra a testagem, tá? Trago na qualidade máxima. Mas felizmente tá rodando 1080p agora, né? Demorei pra aprender, mas aprendi. Olha lá. Vai ser na pose ridícula da fusão, né? E aí quando ele mostra pro Vegeta pra fazer com ele, é muito engraçado. Bom, pelos meus cálculos, pessoal, eu acho que vai ter ainda Piccolo e Majin Buu magro. Depois vai ter o Gohan contra o Majin Buu magro. É, Gotenks contra o Majin Buu magro. Ele Super Saiyajin 3, né? Olha lá ele ensinando. Aí o Vegito. Aí depois o Vegeta e o Goku. E o Goku por último, pelo visto. Acho que são essas. Vai lhe ensinando como é. Bem ridícula, né? Não deixe de esticar bem as pernas desse jeito. Fusão! Ha! Que ridículo. Até o Goten achou ridículo.
Olha lá, essa cena é muito engraçada. Olha lá. Muito bom, pessoal. Eu racho de rir aqui com as coisas do Dragon Ball. Eles vão aprender aqui a fusão. Lá. Fazer duas vezes a fusão errada depois. Olha lá, o Goku vai embora. Como eu tinha dito na outra live, a vovó Uranai é a irmã do Mestre Kami, tá? Pra aqueles que não sabem. É a irmã deles. Dele. E o Mestre Kami não morreu porque ele tomou o Elixir da vida em Dragon Ball. Olha lá, vamos se despedir do Goku. A cena é bem comovente, principalmente do Goten se despedindo dele. Ainda tem o Goten, não é? Tem o Majin Buu matar ele também. Encontrar o Gohan no outro mundo, vou dizer que você mandou um oi. Todo mundo acha que o Gohan morreu, né? Mas na verdade não. Ainda não, né? Só depois ele vai morrer. A vida. Ela tinha razão, né? A Videl em descobrir que o Gohan tava vivo ainda. Goku, nós temos que ir agora. Olha lá, ele quer um abraço, coitado. Não quer receber um carinho do pai, né? Conheceu hoje e já vai embora. Olha lá. Tá muito bem feito o jogo, hein? Bem fiel ao anime, hein? Olha lá. Eu não disse antes. Coitado. Bom, nessa, me procurem quando morrerem. Olha as ideias do Goku. Ele é muito sem noção, né? Bom, vamos pular agora, que eu só queria ver a despedida do Goku. Vamos ver se já vai ter o Gotenks, né? Custa Sword Super Saiyajin 3, realmente. Olha lá, a gente tá no céu agora. Procurar o Gohan. O bom do jogo é que o loading dele é bem rápido também, né, pessoal? Então, eu vou fazer a live até o final do jogo, tá? Pretendo fazer isso pra vocês. Não sei até que horas que vai, mas eu vou jogando aqui com vocês. Olha lá, que raio de lugar é esse? Até onde Majin Buu está. Para a gente ganhar a terceira transformação do Goku aqui, ó. Peguei onde o Gohan tá. Ele treinando com a espada Z. Eles vão testar a espada agora, é muito engraçado. Aquele velho, espera, ele não tinha morrido? Vai contar toda a história. O já causou bastante estrago. Não tem ideia. Causou mais do que político esse bobear. Ou não, né? Essa espada lendária que você mencionou, pelo visto, ela parece afiadíssima. É uma espada Z? Olha lá, o Katin. Eles vão quebrar a espada, é muito engraçado. Aham, vai muito.
Vai lá. Opa. Aí vai sair aquele velho chato agora, né, pessoal? Tirei S, A, S. Só Vegeta contra o Majin Buu, que eu fui um pouco mal. Mas também já tava cansado na outra live, pessoal. Aí eu... Olha lá, quebrou. Espada Suprema. Olha lá, o velho louco. Velho Kaioshin. Pra mim, eu sou um velhote. Ele vai fazer aquela dancinha estranha pra caramba, né? Olha lá. Olha lá. Fica umas 10 horas fazendo isso aí. Ai, ai. Muito engraçado, pessoal. Eu racho de rir com esse jogo aqui, com o anime também. Eu sempre ri muito com ele. Olha lá, quase no fim do primeiro dia de treinamento. Eu vou fazer a primeira vez. Vamos ver se vai ficar legal. Aí eles vão errar uma, vão errar duas e na terceira eles acertam. Agora acertaram. Já pularam, né, as duas erradas. Já virou Gotenks. Contagem regressiva para o desastre. Vamos lá, pessoal. Ele vai se achar, vai tomar um couro do Majin Buu, vai dar até dó. マジンボを倒すぐらいこのままで十分だぜ。キスの恥ずかしさを何も分かっていない。まだその程度では絶対に勝てるわけがなかろう。高ビーのやつだけど大丈夫か? Pode sim, copia lá no moleque. Vamos pular agora aqui. Ó, Majin Buu. Em apenas um dia, o Majin Buu pode ter esforço quase 80% da população. Ele construiu uma casa para onde voltar após um longo dia de destruição. As pessoas até continuam lutando para sobreviver enquanto ameaças dos Bajin enviaram suas forças armadas, mas isso foi completamente inútil. E cada força foi completamente dizimada, logo em seguida a humanidade parou de tentar. Mas a esperança não estava completamente perdida dentre os restantes. Eles sabiam que seu salvador ainda estava vivo em algum lugar, pronto para entrar em ação. O homem que derrotara a Cell e se tornar o maior guerreiro do mundo, não, do universo. Esse salvador não é ninguém menos do que o invicto campeão de torneio de artes marciais, Mr. Satan. Então, beleza. Esse Mr. Satan é muito figurão. A gente vai jogar com ele, será? Olha lá, ele indo na casa do Majin Buu.
Inaise. E acha pra caramba, é muito engraçado. Ok, chegou. Claro. Majin Buu sama ni tenta matar o Majin Buu com os presentes mó tosco, opa. Olha, kōkyū chocolate desu yo. Dōzo. Choco ka. Kōkyū tte nanda? Tottemo nedan ga otakakute oishii tte koto desu yo. Doki doki. Ele envenenou os chocolates primeiro. Pena que o Majin Buu não adiantou nada. Ninguém no choco yori umai zo. Sousuka. Umai, omoshiroi yatsu da na. Kerai ni shite yaru. Doumo arigatou gozaimasu. Assim é osso. Isso. É muito doido, mano. A animação aqui. Olha os caçadores. Tem. Esses dois idiotas aí. Eles vão ver o Mr. Satan junto e vai achar que ele é traidor. Caramba. Toma essa fita aqui depois. Olha lá. Ele brincando com o cachorrinho. Esse cara é a maldade vai fugir, né? Shinjirareru. Tasukatta. Thank you. A Jimbo fica perdendo a idade. Doka shita desu ka? Ni inu to toku ni shinu zo. Vai expelir o verdadeiro Majin Buu, né? Do iu koto desu ka? Olha lá.
E antes era o Majin Buu, agora são dois. Do lado inocente e do lado maligno. Esse é muito mais poderoso que o outro. Ixi, tá atrasado o áudio. Repressão minha. Será que abriu Tá voltando? É a maior besteira dele. Já era. É realmente o áudio tá atrasado, hein, pessoal. Tem porquê. É a primeira vez que o áudio ficou atrasado aqui no jogo, hein. Olha que eu fiz várias lives já. Olha lá, o Majin Buu, aquele cérebro psicopata. Vamos pular agora. Vai atacar já o Goten. Talvez seja só aquela cena que tinha dado problema, vamos ver. Às vezes pode ser, né? Olha lá, o Majin Buu magricelo. Agora vai ter a grande luta. Primeira grande luta, né? Do Potenks contra o Majin Buu. Vai matar todos os humanos. Facinho, né? Nossa. Caramba. Pronto, matou todo mundo. Ela vai falar que é a filha do Mr. Satan. Vou dar eles pra sala do tempo pra eles treinarem mais que o normal. Já que eles estão despreparados e estão dormindo, né? Passa a parte aqui, ó. Olha lá. Olha lá, fusão. Acho que agora normalizou, parece. Vamos ver. Botei o Trunks, ganhei o emblema. Vamos lá então, enfrentar o Majin Buu. Da primeira vez no Magricelo. Kamehameha, míssil de bombardeio, círculo galáctico. Deu porrada nele aqui. Caramba! Vamos lá, vai ter porrada nele. Caramba, não consigo carregar aqui. Ele é forte, hein? Vixe Maria! Círculo Galáctico. Ixi, os ataques deles são muito lentos. Quebrou até a minha defesa, agora ferrou. Ixi, que sorte. Ai, consegui. Olha os fantasmas. Pelo menos as técnicas deles são bem poderosas, né? Primeiro, errar míssil de bombardeio mortal. Vamos ver qual que é esse. Toma cuidado aqui.
Caramba! Lightning é forte, hein? Acabar com ele. Nossa, bem fácil. Fica a ser bem mais difícil, mas as técnicas dele são bem poderosas. Ah, ganhei. Leva. Agora o Piccolo vai tentar trancá-lo. Tem mais algum ataque poderoso? Olha lá. Vai enganar o Piccolo, que é a maior besteira. Doidão, mano. Muito louco esse moleque. Vai deixar ele trancado aí. Fazer nos matar e passar a eternidade sozinho. Este grande espaço vazio. Pense doce. Ele tem uma mentalidade de gordo, né, pessoal? Muito engraçado. Vou arrumar aqui as pernas rapidinho. Ah, super golpe e tudo mais. Pronto. Seu Ferdão estraga prazeres. Você vai abrir um portal, né? Mas da raiva dele, ele consegue fazer várias coisas. Nem ele sabe que ele consegue. Piccolo, parece dançando. Acho que ele ia fugir. Pra matar todo mundo? Devorar todo mundo, na verdade, né? Olha lá. Majin Buu! Olha o comilão do caramba, nunca vi igual, meu. Tudo ele quer comer. É só aquela parte que deu problema no áudio, hein? Agora parece que tá normal, né? E sim. Tá, vamos lá agora pra outra luta. Deve tá faltando umas 4 lutas só, eu acho, hein, pessoal? Esse aqui ia ser mais demorada a saga de Majin Buu, mas pelo visto não é tão assim não. Acho que é do céu mais demorado se bobear. Vamos ver, né? Olha lá. Vai abrir o portal também, vou pular. Todo mundo já sabe de decor salteado. Agora, Super Saiyajin 3 versus Majin Buu. Vou ter porrada nele aqui, hein, pessoal. Nossa, que da hora ele com o Super Saiyajin 3, hein? Bem poderoso. Vamos ver os golpes aqui, círculo galáctico, míssil, é os mesmos ataques. O ruim é que as técnicas dele são muito lentas, né? Ele é bem poderoso, mas as técnicas dele são muito lentas. Ó. Tem um Kamehameha, ó. Apertei em cheio, ó. Tem porrada nele, hein? Vou
Ixi, quebrou minha defesa, ferrou. Caramba! Galera, matei. Mais um S. Já era. Agora vai aparecer o Gohan, né? Olha lá. Ele ia matar o Majin Buu com certeza. Só que acabou a transformação bem na hora. Bem fácil o Super Buu, na minha opinião. Aquela era bem mais difícil. Apesar que você tá no level alto, né? Porque você não pode treinar o Goten e o Trunks, então o jogo facilitou nesse quesito. Ah, enquanto isso, no mundo dos Kaios, Gohan continua o ritual para liberar ainda mais seu poder latente. Goku e Zou estão de olho vidrados na bola de cristal do velho Kaioshin para acompanhar a batalha de Goten contra Majin Buu. Olha lá. Caramba! Olha o poder dele! Ele é o único super Saiyajin místico, né, pessoal? É um super Saiyajin que se transforma e não fica com cabelo dourado. É o único que consegue dos guerreiros Z fazer isso. Olha lá. É o poder adormecido latente dele, né? Agora vamos lá para enfrentar o Majin Buu Magro. Ele já sugou o Goten, né? O Gotenks. Ou a gente vai enfrentar ele normal primeiro. Acho que a gente vai enfrentar ele normal. Depois ele vai sugar o Gotenks. Depois o Gohan. E aí a gente vai pro pequenininho, né? Que é o mais difícil de todos. Olha lá. Olha lá, deixa a roupa igual a do pai. Pela primeira vez ele usa uma roupa parecida com a do pai dele. E acho que ele vai salvar o mundo novamente, né? A transformação poder liberado de Gohan está disponível. Então vamos lá ver aqui o que dá para melhorar. Gohan, a gente vem aqui. E não dá ainda nada. A gente pode abrir aqui, ó. Super recuperação 3. Aumento de moral. Operação assassina. O que mais? Deixa eu ver. Aqui, ó. Super Saiyajin 2. Armazém criado. Essas coisas aqui acho que não dá ainda. Porque eu não comprei, né? Tem que treinar lá aquele negócio que eu falei pra vocês. Do lado da casa do Goku, do lado da casa do Mestre Kami. Ah, deixa eu ver, distribuir um poder aqui neles, tá tudo certo, ó. Super Mazen, Kamehameha. Pode pôr aumento de moral aqui, ó. Pronto. Então vamos lá. Tentar o Majin Buu Magro. Vai contra ele. Bicho querendo me matar, mas eu não vou enfrentar, não. Ah, tô chegando. Cheguei. Vamos lá pra grande batalha agora. Olha lá o Gohan chegando. Essa luta é da hora. Retorno triunfal de Gohan. Tu machucou o Goku, né? Cheguei. Tem deles, não mataram porque o Mr. Popo jogou ele lá embaixo. Então não existia mais esfera do dragão, né? Vamos lá. Pegar tudo o que aqui?
Arrebenta ele. Deixa eu ver se eu já tô com o super poder aqui. Já tô. Tem porrada nele aqui, pessoal. A dica que eu dou pra você destruir rápido o cara, além de você carregar esse super poder, e fica dando ataque aqui direto, pessoal, e assim você consegue deixar ele atordoado, tá? E aí quando ele ficar vermelho, você... Olha lá, quebrei a guarda dele, agora você arrebenta ele, ó. Ih, quebrou e ele voltou? Não entendi nada. Ah não, ainda dá pra continuar batendo nele à vontade, ó. Aí, ó. Capô. Caramba, ele tem vida, hein? E outra dica que eu dou no jogo pra você se dar bem. Nunca menospreze seu inimigo, tá? É uma técnica fundamental, porque os caras sempre parecem que do nada, quando estão morrendo, mandam uma super técnica. Defende tudo, olha, filho da mãe. Defende essa, então. Carrega todo o poder e arrebenta ele. Oba, flor ruim, viu? Dando toda hora problema. Vou meter porrada nele aqui. Vai em cima. Mete porrada aqui, ó. Quase quebrando a guarda dele de novo. Quebrei de novo. Aí quando quebrou, você faz isso aqui, ó. Olha lá, ele voa ali no negócio. Às vezes dá certo, às vezes não dá, tá? Continua batendo nele à vontade, ó. Bem aleatório isso. Vai metendo porrada nele sem dó, hein, pessoal. Ó. Quanto mais forte o inimigo, mais você bate nele, que senão você tá ferrado. Olha lá. Mete porrada nele. Olha lá, ó. Ó, cuidado. Tá por cima dele, ó. Quebrou de novo a guarda dele, ó. Deu um Kamehameha na cara dele. E nem assim ele morreu. Ô, bichinho resistente, hein. Aí, quebrei a guarda dele. Agora já era. Arrebenta ele, ó. Sorte ele já era, hein? Olha lá. Já era, matei. Quero ver quando ele se transformar no... com o poder do Gotenks. Aí o bicho pega. Mas foi bem fácil essa luta, hein? Arrebentei ele. Olha lá. Você não pode me derrotar. Outra vez, o Gohan, pelo orgulho, menosprezou o inimigo, né? Foi o Cell primeiro, agora é o Majin Buu. Olha lá. Eu sabia que era ele. Ele planejou tudo, é muito ligeiro. Olha lá. Ele vai sugar o Piccolo e o Gotenks. Siga o plano dele. Ele vai se explodir, mas ele vai sugar os dois, quando menos esperar. Será que vai ter até a parte dentro do estômago do Majin Buu? Olha lá. Explodiu para um plano, né? Olha lá. O que aconteceu? Ele fugiu, não sinto mais a energia dele. Ele sabe como ocultar seu Ki. Ele está escondendo, esperando uma chance de atacar. Olha lá, vai voltar. Vamos lá encontrar o Dendê. Enquanto encontra o Dendê, vai aparecer o...
Tanque criança e espada. Vamos lá. Quantos sobreviventes? Então, o Majin Buu não. O Mr. Satan e o Dendê vivo, né? Ó, o Mr. Satan, o cachorrinho. Olha lá o Mr. Satan. Os outros botam o Mr. Satan e seu companheiro indo no grupo e continuam sua busca por Dendê. Eles acharam um Dendê. Eles jogam o Mr. Satan que nem uma bosta ali. Estão nem aí pra ele. Olha lá. Esse cara verde é o deus da terra. Olha lá. Tudo um plano, mano. Olha lá. Olha lá. É muito ligeiro em pegar o Piccolo. Olha lá. Olha a armadilha certinho. Agora o bicho pega. Ele suga todo mundo, ele é um covardão. Mas ele é bem inteligente. Olha lá, vamos lutar agora com ele. Agora vai ser difícil, hein? Vamos lutar com ele. Agora vai ser difícil, hein? Olha lá. Dê porrada nele, pessoal. Agora ele tá forte, hein? Agora o bicho pega. Caramba, filha da mãe. É bem rápido, hein? Ixi, ferrou. Deixa ele atordoado ainda. Vai, Gohan, vai, Gohan. Aí, quebrei a guarda dele, agora já era. Que porrada mesmo. Isso, aqui é bem terrível. Caramba, ia mandar o cara me errar, ele não deixou. Viva, Gohan. Boa. Vai, Gohan. Bom controle, viu? Aí, repita ele. Boa. Ixi, tô sem ki. Caramba, agora ele ficou forte, hein? Que porrada nele aqui. Caramba, de controle. Desculpa aí, pessoal. Deu problema aqui no meu controle, mas já ouvi. Já era, matei ele. Olha lá. Covardão. Bem na hora que ia matar o Majin Buu, deu problema no controle aqui.
O controle aqui tá meio com pau. Às vezes ele dá uns pau, mas depois ele volta ao normal. Olha lá. Matar o velho, pra dar vida pro Goku. O Goku ressuscita e ele pode ir pra Terra finalmente. Gohan vs Super Buu, SS. Olha lá. O velho já se matou. Olha lá. Brinco. E vira o Kibitoshinha? Fusão, ó. Vamos lá agora enfrentar o Majin Buu com o Goku. Eu não encontro o Vegeta no meio do caminho e eles fizerem fusão já, né? Vamos ver o que vai acontecer. Vai ser, vai ter a parte deles dentro do estômago ainda no Majin Buu ou não? Olha lá. Nossa, que bica. Caramba. Vou salvar porque você é inútil, Gohan. Acho que ele soltou o brinco na hora, hein? Senão já era. O Gohan também. A moscada é nisso. O cara é forte pra caramba. Olha lá. Ainda mais, deixa eu diminuir um pouco o brilho aqui. Pronto. Agora eu não posso me fugir com o Gohan. Cansou, Goku. Então se fugir com o Gohan, mas eu acho que interferi. Vou pular porque vai aparecer o Vegeta. Olha lá. Eu deixo rolar a fusão, tá? E aí, estão gostando da live, pessoal? Se estiver gostando, dá um joinha pra fortalecer o canal. Não se esqueça de seguir o arroba Guaxinins Vigilante no Instagram, no Facebook e no YouTube, tá bom? Eu acho esse jogo muito bom, pessoal. Muito bem feito, muito legal de se jogar. Olha lá. Com Deus, o poder de mim quando lutamos a última vez, não foi, Kakaroto? Você sabia, Vegeta? Eu não sei. Existe por sua opinião, então. Todos foram devorados pelo Buu. Eu vou te dar uma olhada.
Vixe, agora o Majin Buu tá perdido. Vegeta, agora você tá ferrado, Majin Buu. Olha que louca a transformação. Muito bem feito. Rivais unidos contra Majin Buu. Vamos lá, pessoal. Acho que o nome é Vegito. Agora vai ser da hora espancar ele, hein? Olha lá. Vamos arrebentar ele, pessoal. Pode vir, vem. Ixi, parou com uma mão, né? Nossa, que louco. Aquelas ataques, Kamehameha, espada de energia, disparo de dedo dividido. Que louco! Tô sem ki, caramba. Vou carregar o ki aqui que eu vou espancar ele. Qual que é as técnicas? Dedos dividido. Vem, covardão. Ah, lembrei pra fazer dividido. Nossa, ele como Gohan é forte, hein? Caramba! Bom, deixa eu carregar tudo aqui e arrebentar ele. Esse já era, Majin Buu. Parada de energia. Nossa, que louco, caramba! Olha que da hora! Eu vou atrás dele e arrebento ele. Cacote. Incrível como esse jogo é muito louco, né? Pessoal, o jogo é bom demais. É do dedo? Ah, tá. Caramba, toda hora que eu tô longe ele manda esse negócio. Vou tentar mandar o poder que eu quero pra ver se vai legal. Ah, essa técnica aqui. Bom, vamos acabar com ele, vai, pessoal. Big Bang Attack. Não morreu ainda. É chatão de matar, hein? Bom, agora já era. Toma essa técnica, então. Nossa, tirei A ainda. Que mentira. Meti porrada nele. Não, deixa pra lá. Olha lá. Vou ser humilhado agora. Nossa. O Vegeta é muito louco, arrebenta o Majin Buu, olha. É tudo um plano do Goku e Vegeta agora, né? Pra ser sugado pelo Majin Buu. Pra resgatar o Gohan e os outros. Nossa senhora, que louco. Nossa, humilhou o Majin Buu, cê é louco, olha. Estou esperando você me levar a sério. E aí, pessoal, tô gostando da live? Tô achando muito boa aqui. Olha lá. Deixou aquela parte proposital. Sabe, 10, 9,
Cortou de propósito. Ele vai sugar ele. E a gente vai jogar dentro do estômago do Buu, pelo visto. Yatta! Fica tanto que você não tá nem sentindo o poder deles, né? Idiotão. Ai, ai. Olha lá. Choto renda. Yatsu a korema de senshi o kyushu suru tabi. Kumoshi, wazato majin. É esperto, ele sabe que dentro do Majin Buu o controle da sua barreira seria absorvido. Uma vez lá dentro, ele se divide novamente. E o Vegeta que então resgata o Gohan, Piccolo, Trunks e Goten da prisão rosada. Agora vai ter ele transformando já então. Kid Buu, é o mais difícil. Ela vai ter a parte do Goku e o Vegeta dentro dele. Mas vai ter ele perdendo os poderes e se transformando no Kid Buu. Olha lá. Essa parte é muito louca. Deixa um Dendê ficar salvando o Mr. Satan, né? A próxima do final do jogo, hein, pessoal? Agora vai ser o grande final, hein? As duas lutas e acaba o jogo. Olha lá. Ele fica parado 3 anos ali. Olha lá, Goku e Vegeta conseguiram fugir. Essa cena é muito louca. Toriaizu, coisera o kakse. Buu a mada kizuite inai. よし、すぐにブーのところに戻るぞ。 Não vai dar nem tempo de salvar eles, né? Ó trabalho. Olha lá. よし、とりあえずご飯たちは大丈夫だ。 Vai se transformar. A batalha final contra Buu está para começar. Tudo pronto? Acho que sim. Tudo pronto, vamos lá então. Tudo bem que o jogo avisa, né? Olha lá. Oi, Vegeta. A energia dele está aumentando. Não, não impressionou sua não, Hugo. Agora vai surgir o verdadeiro Majin Buu. Esse anão aí que é muito poderoso. Esse daí dá trabalho, hein? Mega apelão. E a primeira coisa que ele faz é acabar com a Terra. Masaka. Mudotteru. Mudotteru. Douyu koto ja? Ele vai contar a história. Bibiri no tsukuridashita Majin Buu wa jaku sono. Nem mesmo ele conseguia controlar. Bibiri honnin no te ni mo oenai shippaisaku datta no desu ga. A gente, o Kaioshin do Leste foi absorvido que o Bibidi finalmente conseguiu assumir o controle. É o gordinho. O pequeno de agora é... É o verdadeiro Majin Buu. Muito pior. Nem se compara. Kyushu niyotte power o herashite made te ni ireta kokoro ga
Agora a maldade dele não tem limites. Vai tentar de novo. Agora sim, esse pirralho maldito, tá vendo? Deve ser esse verme maldito. Traduziram errado, né? Olha lá. Olha o tamanho da energia. Acho que vocês não podem mesmo. Deu nem tempo de salvar eles. Já era a terra. Eita, controlinho, viu? Posso mexer errado aqui nesse controle que dá pau, pessoal. Olha lá. Perdido, Gohan e os outros são libertados da prisão rosa. Remoção daqueles que haviam sido absorvidos faz um jingu. Para a batalha final, hein? Quieto esse mota, eu. Então é um idiota mesmo, tudo é um sonho. Não, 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 não. Todos os planetas do universo, né? Olha lá. Agora sim vai ser da hora, hein, pessoal? Vamos lá, pessoal. Olha lá. Tá dormindo. Olá, pessoal. Agora o bicho vai pegar. O curso Super Saiyajin 3 versus Majin Buu. Legal, já me acostumei doce. Esse vai dar trabalho, hein? Caramba, ele tem muito level acima do Goku. Olha isso. Reparado, o que, que é isso? Ah, que legal. Já era. Já dá um apelão pra caramba, mano. Outro já era? Esse é o verdadeiro, né? Deixa eu tacar esse. Que parte que é o verdadeiro? Vou ter porrada em todos eles. E aí, arrebenta eles aqui. Já era. Agora sim, arrebento verdadeiro. Vamos lá. Boa. Ah,
Que louco. Olá, Goku. Que porrada nele. É da mãe. Ixi. Filha da mãe, apelão pra caramba, hein? Olha! Para! Tá demorando pra ele acertar? Filha da mãe! Nossa, o cara não para, caramba! Ixi! Quase me matou. Tá aí, pessoal, vamos lá. É da mãe. Vixe, de novo aquele negócio. Nossa senhora. Caramba, que bichinho apelão, hein? Na hora que ele cansar, eu arrebento ele. Ah, não acredito. Me matou. Não. Nossa, o bicho é forte pra caramba. Nossa, não para. Vai, Goku, arrebenta ele. Ele é difícil demais, pessoal. Não acredito que ele me matou. Caramba, filha da mãe. Vamos tentar de novo, pessoal. Vamos lá. Nossa, é muito apelão ele. Isso é louco. Quase que eu matei. Ele não para um segundo de mandar técnicas. Capô, filha da mãe. Já era. Dois já eram. Vou ter mais um, né? Por aqui. Já era. Pronto, só falta ele. Vou arrebentar ele. Bora, Gugu, vamos? Bora arrebentar. Oh,
apelão pra caramba. Olha, que filha da mãe. Ele não deixa, ele não fica atordoado de forma alguma, pessoal. Você é louco. Ele é muito resistente. Deixa eu começar as 500 mil técnicas dele agora. Aí o doce. Depois a bolinha rolante lá. Olha lá, ataque rolante. Esperar ele cansar. Aí eu arrebento ele. Nossa, ele não para. Você é louco. Olha. Ah, não acredito. De novo. Parece que nunca acaba os ataques dele. Filha da mãe. Engraçado. Errou. Que eu consigo atordoar ele, hein? Nossa, porque eu tô errado, eu não acredito. Não acredito que eu tô botando errado. Verdade, a técnica é errada, né? Ah, cuidado aqui, agora tem que esperar ele cansar e eu posso tentar ganhar dele, você não esquece. Se o meu aqui não acabar, né? Aí não para. Verdadeiro demônio mesmo. Nossa, tá acabando minhas técnicas. O que quer dizer? Que é o povo. Quase matando. Vamos lá. Agora é minha última chance, hein, pessoal. Vamos lá. Eita, quebrou minha guarda, eu não acredito. Vai, Goku, vai, Goku. Quase morri. Eu não acredito, eu ia matar ele. Filha da mãe. Eu não acredito. Me matou de novo. Bichinho é difícil, hein? Caramba. Que bichinho forte, mano. Também se eu não errasse a técnica, eu tinha ganho. Eu apertar o botão errado, não acredito. É porque é o grande finale, né, pessoal? Aí o bicho tá pegando, né? Ah, seus anões, sai daqui fora. Não acredito que ele me transformou em coisa. Se transforma não, caramba. Volta você agora, Madibu. Paralisou, filha da mãe.
Eu já sei o que tem que fazer, pessoal. Presta atenção. Ele vai começar a usar aquelas técnicas de novo, né? Vou quebrar a defesa dele. É a minha única chance. Se eu não quebrar a defesa dele agora, já era. Filha da mãe, não acredito. Ah, meu, eu ia carregar aqui pra esquivar do cara. Eu não acredito. Bom, pelo menos carreguei um pouco de quê? Esse Kamehameha era bem pior. Bom, ele tá no verde já, felizmente. Nossa, olha, não para. Tem esse ataque dele que eu não sei como que impede. Acho que tem que sair desse lugar quando ele manda. Deve ser alguma coisa assim. Deve ser isso. Ou não tem como defender, né? Do jogo. Pode ser também. Vamos lá. Olha, que filha da mãe, é incrível. Ah, quebrou minha guarda, não acredito. Kamehameha na minha cara ainda. Filha da mãe demais. Então, eu não sei como sai disso. Acho que tem que sair voando. É isso mesmo, tem que sair voando e bater nele. Ah, é por isso que eu tô tomando hit. Dá pra fugir. Eu descobri agora, mas descobri pelo menos. Tem que bater nele, senão... Mais dois Kamehameha guiado, ele para. É, mais um já era. Agora você já era. Quase matando. Se eu não moscar, eu mato ele, pessoal. Filha da mãe. De novo, ó. Que é o grande finale dele, isso aqui. O que aguentar, eu mato ele, pessoal. Se não aguentar, já era. Kamehameha guiado. Aí o doce, olha, ele tá mudando os ataques. Agora vai acabar o poder dele, eu arrebento ele. O meu que aguentar, né, pessoal? Tem isso também. Filha da mãe, me enganou. Eu jurava que ele ia parar. Nossa, ele não para. Você é louco. Agora eu mato, pessoal. Olha lá. Já era, matei, porra. Caramba, que apelão. Tem semente dos deuses, hein? Na raça.
Deixa eu ver quanto tempo de live já. Kakaroto. Ori 36. Kakaroto, você é fantástico. Que jogo, hein, pessoal? Essa luta é muito louca. Ele mordendo o Majin Buu é muito engraçado. Ele teve a oportunidade de me matar, mas não fez, não me matou. Gambare, Kakaroto. Omae ga number 1 da. Acredita assumir isso, hein? Caramba! É, esse capítulo eu fui um pouco mal. Mas é como eu disse, pessoal, tem que evoluir os personagens, né? Eu não evoluí. Agora, quando eu for fazer a saga de Bills, eu vou evoluir eles, tá? Vou trazer uns personagens bem melhores. Olha lá. Nunca se cansa, não é? Kakaroto! Ore ni enryo sezu todome o sashite shimae! Será que tem que rolar uma jumbo por um minuto? Olha lá, agora tinha uma parte, com certeza. A gigantesca Genkidama. Ele dançando. Bicho exibido pra cacete, cê é louco. O que acontece quando um morto morre de novo, não sabe? Este mundo e do outro mundo deixa de existir. Vamos lá, Vegeta. Ixi, vou ter que lutar com o Vegeta agora, você é louco. Ele tá 10 levels de diferença do Vegeta, só isso. A gente vai pegar agora. Deixa eu ver aqui mais. Esmagamento corporal, tá? Esmagamento corporal. Coral e martelo meteórico. Ah, tá, descobri duas técnicas que eu preciso. Ai, levanta logo, Vegeta, caramba. Vixi. Ah, pelo menos eu sei ir atrás desse agora. Fica atrás dele. Nossa senhora, capelão pra caramba.
Ai, quebrei finalmente a guarda desse cara, eu não acredito. Agora arrebento ele. Agora é minha chance, pessoal. Batei, caramba! Boa, Vegeta, tirei S. Já era, Majin Buu. Agora acabou o jogo, hein? Vamos ver. Bem difícil essa luta, hein? É que você já conhece as técnicas do Majin Buu, é mais fácil, né? Ele vai perder a transformação. Majin Buu. Cara dele, muito engraçado. Mr. Satan é doido. Mr. Satan Samaga, seba estegreiro. Isso aí, pena que isso é um sonho, mas cara, eu mandei bem. Haha, minha Majin Buu gordão vai sair, né? Olha lá, gordão. Será que a gente vai lutar com o Majin Buu agora? あの太っちょのマジンブーはミスターサタンと仲が良かった。そのブーが体の中にいたから 拒否反応でサタンを攻撃できなかったのです。それでそいつを攻撃できるわけか。まあでもサタンとやらがやられても特に影響はないけど。そうですね。あら。お前嫌いだ。サタンいじめるな。 É, a transformação consome muito poder, por isso que ele não conseguiu reunir energia suficiente. Olha lá. ま、参ったな。さすがに参った。海王神たち、電気超えるか。よし。じゃあ今すぐ復活したな。ガタガタ言わずにさっさとしろ。ベジータとカカロット。貴様、なんだよ急に。たまには地球の奴らにも。 Recusei reunir as esferas. Dende, mate o tazu. Corewa, corewa, Kaioshin sama mo, yokoso irashaimashita. Mina! Os amigos dele. Jijo wa subete wakatte orimas. Vamos apressar. Ah, arigato! Tá, opa. Pessoas da Terra. Vegeta-san! Dragon Ball wa mo, nanako zenbu atsumatte. Não perca tempo e invoque o dragão de Namekusei. Tenho dois pedidos para fazer. O primeiro é que reconstrua a terra como ela era.
次に、あの天界地武道会の明日から、神々の全てを、この2つだ。え、今すぐですか？あの3つ目の願いは？さっきの2つ以外はどうでもいい。今すぐだ。 Vegeta foi bem esperto, hein? バカめ、バビディやダーブラとかまで生き返ってしまうぞ。それに、それでは武道会場で俺に殺された連中は生き返れない。おめえ結構考えてんだな。 あ、ダメだ。このポルンガの願いで生き返られるのはたった一人だけでした。その心配は無用じゃ。フリーザのことがあってから私はポルンガの願いをパワーアップさせておいた。え、それじゃあ何人でも。 Manda bala logo dentro, vai. Só, hajimete kure. Takarapto Poporunga Pupirito Paro. Muito louco, Purunga. Tem uma medida meio cozinha, gigantesco. Já faço os pedidos e concederei 3 desejos a vocês. Takarapto. Poporunga, Pupirito Paro! Pedi tudo. Toi Hoshi, Chikuga Hakai Sare, Kesare de Shimai Masta. Motoni. Será que pular vai acabar? Vamos pular, vamos ver. Então, esse está terra. Sekai no Ningen Domo. Orewa Aruto Koro Kara Umai Tachini Hanashi Kaketeiru. Tô falando com vocês de um lugar muito distante. Umai Tachiba. Majin Buu ni korosareta ga. Eu vou mais usar um poder estranho para trazer todos de volta. Deve estar de volta como era antes, e não, não é um sonho. そこで お前たちの力を借りたい。手を空に向けてあげろ。お前たちの力を集めて、ブーを倒すんだ。かなり疲れるが、思いっきり走った後と同じようなもんだ。さあやれ。手を空に向けてあげろ。お前たちの力を集めて、ブーを倒すんだ。かなり疲れるが、思いっきり走った後と同じようなもんだ。さあやれ。手を空に向けてあげろ。お前たちの力を集めて、ブーを倒すんだ。かなり疲れるが、思いっきり走った後と同じようなもんだ。さあやれ。手を空に向けてあげろ。お前たちの力を集めて、ブーを倒すんだ。かなり疲れるが、思いっきり走った後と同じようなもんだ。さあやれ。 É, Goku, carrega energia aí, Goku. Vamos lá, Goku. Manda as energias, pessoal. Todo mundo mandando energia pro Goku. Senti cansado já aqui. O controle até deu pau de novo. Olha lá. だがまだ完全じゃない。なぜだ。みんな気をつけろ。本当に力を吸い取られるらしいぞ。苦しそうだぞ。騙されるなよ。誰が、こんな怪しい声の言うことなんか聞くかよ。 Mr. Satan que vai salvar a pátria. Quem diria, né, pessoal? Finalmente ele vai salvar o mundo, né? Olha lá. Malditos vermes. Que milagre parecer o Vegeta falando verme. なんでこんな声が聞こえるんだ。ブー。クソ。まずいぞ。デブの方はもう死にかけだ。おい、どうしたプロフィオ。 Acredito, é bom demais, pessoal. Acho de rir. やめろ、この!
Ele nem cosca no Majin Buu. E que ele foi jogar a pedra, né? Convencer esses idiotas da Terra a oferecerem mais energia. Vamos lá, uma luta. Entra ele, Vegeta. Essa acho que vai ser a luta mais difícil. Ah, pode virar Super Saiyajin 2, sim. Vamos lá. Não, tô perdido. De nada, cara. Eu vou pedir você. Aí, quebrei. Eita, ele, Vegeta. Para o calamitoso, que isso? Droga. Ixi, esse grito furioso dele é muito forte. De novo explosão planetária? Capelão pra caramba. Pegar o kick, por favor. Matei, caramba. Eu fechei o jogo, hein, pessoal. Mais um S. O Vegeta joga bem melhor. É que ele tá mais forte que os outros personagens. Boa! Olha lá. Todo mundo dando energia. Papai, essa voz. É tudo do Ball, esses carinha, tá? Os outros estão lutando contra Majin Buu. Foi embora. Ó, 17. Asuno, tudo do Ball esses personagens. Olha lá. Vai, Mr. Satan, entre em ação, Mr. Satan. Vamos lá salvar o mundo. Vamos, seus bestas, é a primeira vez que eu vejo o Goku falar assim. Este é o apelido pra vocês. Mentira, aquele Majin Buu nem deve ser de verdade. Aham. Uhum. さまらいい加減にしろ。さっさと協力しないか。このミスターサタン様の頼みも聞けんというのか。え、サタン？え、どういうことなの？サタンだ。ミスターサタンだ。もしかしてブーと戦ってるって。Quem é ele?
Que tá lutando, com certeza que tá lutando, viu? Mas pra conseguir energia pros guerreiros Z tá ótimo, né? Mentir, né, pessoal? Lá precisa da ajuda de todo mundo para isso. Olha aí, né, pessoal, da energia pro Goku. Goku, Goku, Goku. É muito louca essa cena, muito comovente, né? Olha lá. Olha que vai formar de energia agora. Sendo espancado pelo Mugimu. Conseguiu, finalmente. Tamanho da Genkidama, pessoal. É louco. Vai vir ser Satan de novo, salva ele. Vai ter a luta do Goku contra o Majin Buu ainda. Bom, agora sim a última luta. Vamos lá. Parking, cara, do Yoshi, we can fly away. Vamos lá, arrebentar lá de novo. Aumentar ele, pessoal. Uma batalha, hein? Eu vou me transformar. Fazer igual a história mesmo. Aí, agora já era, quebrou. Aumenta ele, Goku. Até aí, caramba, fechei o jogo, pessoal. Muito bom o jogo, hein? Excelente. Já era, Majin Buu. Que luta louca. Olha lá. Olha lá, o Mr. Satan salvando o Vegeta. Calma, Majin Buu.
Ah, mãe da Genkidama, pessoal, já era. Danço. Ele tá segurando o Genkidama ainda. Bichinho forte pra caramba, hein? Pelo pedido, pela toda a força do Goku. Vai, Majumu, segura aí a Genkidama. Não é o portão? É demais, e você lutou tanto assim sozinho. Nossa, que louco, hein? Olha! Tamanho da Genkidama. Pulindo ele, hein? Olha! Tchau, Madibu! Jogar assim, pessoal, muito bom! É o jogo que todo fã de Dragon Ball sonhou, né? Muito bem feito, muito bom. E bem difícil de fechar, viu? Parking! Vamos ver se vai ter um encerramento ou vai acabar de vez aqui na saga do Majin Buu, né? Vamos descobrir o que vai acontecer. やれやれ 手間取りやがって ち 嬉しそうな顔しやがって ほんとムカつく野郎だ Ó, essa. Agora foi bem contra o Kid Buu, hein? Tá valendo. Vamos ver o que vai acontecer agora, pessoal. Subir de nível ainda. Lógico, né? Tem o DLC. Tem o Bills. Ufa. Deu, né? Hahaha. 格闘技世界チャンピオンのミスターサタンだ。諸君の協力もあって、恐ろしい魔人ブーはたった今死んだ。もう安心だ。恐怖から解放されたのだ。 Já parece a Covid, né? くたびれてる。あ、はい。
Tá vivo. まだ生きている。頼む、治してやってくれ。治せるんだろう。不思議なパワーで。ふざけるな、冗談じゃない。どけ、この俺がとどめを刺してやる。やめろ、やめてくれ。こいつはそんなに悪いやつじゃないんだ。頼むよ、お願いします。私が責任持って我が家で保護するから。保護だと笑わせるな。O verme fracote, como você pode fazer, ele salvou o mundo, né? Bu, não se ia te crer, dende. Nanda to? Kisama, shouki ka? Mas isso não é que a Vegeta. Kono futari ga inakia, ora tachi minna yararetta ze, daro? Kattei ni shiro. Dou natte mo shiran zo. Ah, arigato. 本当にありがとう。さあ、ブーを元気にしたら一緒に地球に帰ろう。思いっきし食ってたっぷり寝てや。Só pensa em comer e dormir, nunca viu? E lutar, né? Três coisas que eu penso. Capturar a história, Goku lança uma Genki Dama menor. Vamos ver o que vai acontecer agora. Tem Goku e os demais finalmente voltaram para a Terra. Com certeza, principalmente o Bills. Doido, Marão, Kuririn, Franks, Buma e Vegeta. Nossa, muito bom o jogo. Vamos ver o que vai acontecer quando eu terminar o jogo aqui. Vai ter continuação, eu posso fazer outras sagas. Vamos ver, aí já descubro e já mostro aqui pra vocês que eu também não sei. Olha lá, pular. Meu bem. Vamos ver o que vai acontecer. Vai ter tipo um intervalo, eu posso fazer o que eu quiser, escolher os personagens, aprimorar, né? Poder fazer tudo o que eu quiser, vamos ver. Terminando aqui, eu não sei se vai poder fazer as missões paralelas, né? Voltar e fazer elas a hora que eu quiser. A gente já descobre junto aqui, ó. Vários dias depois da luta contra o Majin Buu, o povo da Terra exalta o Mr. Satan como herói que salvou o planeta do terror do Majin Buu. E Goku e os outros voltaram às suas vidas pacíficas. Acho que dá pra continuar jogando. Ah,
Novo menu, adicionado ao campo de treinamento. Criar uma máquina do tempo. Será que a gente pode fazer a saga do Trunks agora? Com a vitória sobre Majin Buu, a paz finalmente retornou ao universo, mas este não é a história de Goku. Novos amigos e inimigos poderosos aguardam o mundo afora. Há uma forma de descobrir. Explore o mundo e descubra quem e o que você pode encontrar, enquanto ajuda Goku a ficar ainda mais forte. Que legal, dá pra continuar o jogo depois. Vamos ver as técnicas que tem aqui ainda. Posso abrir, vamos ver. Genkidama X, essa deve ser muito louca, hein? Super Genkidama X, Punho do Dragão, Genkidama Suprema, Kamehameha Sobrelevado. Até 85, então, vai ter o Gohan aqui, Vegeta, Piccolo. Vamos fazer o... para ganhar... Genkidama X. Olá pessoal, dá pra continuar um pouco a live aqui. Tinha o jogo, mas dá pra se divertir ainda. Vamos lá. Super Saiyajin 3A. Vamos lá, ver se é boa. Caramba! A transformação do Goku Super Saiyajin 3 é muito apelona. Cara, nem conseguiram tirar a vida de mim ainda. Nossa, arrebentei o Gohan e o Vegeta junto. Ganha. Beleza. Pode ganhar técnica? Aconteceu aqui. Tá, deixa eu ver aqui as missões paralelas, se são as que eu já tinha feito no outro jogo. É. Então dá pra continuar. Olha, o que, que é isso aqui? Jogo do Home Run, dá pra jogar Home Run. E aqui é o que? Dignidade do Pai. Essa aqui eu não conheço. Deve ser outra missão paralela, então. Tá, vamos explorar o mundo aqui. Vamos ver o que, que dá pra fazer, tá, pessoal? Será que eu fechei o jogo mesmo? A área do Grande Deserto do Oeste foi desbloqueada. A área do planeta Namekusei. É isso mesmo, pessoal. Depois que você termina, você desbloqueia as áreas que você não podia. Agora eu posso retornar, quer ver? Cadê o Namekusei aqui que eu tô procurando? Paia. Aldeia do Nan. Topo da Torre. Fora da área da Terra. Ah, aqui ó. Que legal, planeta do Senhor Kaiô. Namekusei. E a Terra dos Kaiô. Vamos no planeta do Senhor Kaiô pra ver como é? Que da hora. Nossa, muito legal esse jogo, hein? Vamos ver aqui. O que dá pra fazer no planeta do Senhor Kaiô? É legal, dá pra ficar correndo. Muito legal esse jogo. Vou falar com o Senhor Kaiô pra ver o que tem de bom. Ali tem mais um negócio. Aqui, ó, cheguei. Item. Segredos para o sucesso. Medalha de treinamento. E mais uma. Medalha divina. Aí a gente fala com o Senhor Kaiô. É só isso aqui, vamos para outro planeta então. Vamos para, deixa eu ver, Terra dos Kaiô, vamos ver o que tem de interessante para lá. Mas tá esfriando cada vez mais aqui, pessoal. Não sei aí onde vocês moram, aqui tá muito, muito frio.
Você pode explorar as coisas. Pode recolher o que faltava. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu não sei do jogo ainda, pessoal. Que eu não aprendi, tá? É lá na casa da Bulma. Quero ver uma coisa que dá pra construir. Parece que... é... carros, essas coisas, nave. Parece que dá pra construir. Vamos ver se é verdade. E o treinamento do Vegeta dá pra aprimorar. Também vamos dar uma olhada nisso. Deixa, eu tô pisando toda hora no fio aqui, pessoal. Desculpa aí. Vou ver se eu consigo arrumar uma posição aqui melhor pra mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui, falar com a Buma. Falar, construir algo, vamos ver. P&D, personalização, P&D. Ah, depois de carro, olha que legal. E robozinho. Só que eu tenho que ter todos esses materiais aqui, ó. Peças de dianteiras. Ah, tem que construir. Vou ter que colocar peças dianteiras, vamos lá. Vamos construir então. Construir. Construir tudo, pelo visto. Peças de controle. Tem construído. Para construir o carro. Peças traseiras. Eu tenho várias dessas peças que eu ficava caçando. Peças de gato. Aí, ó. Gato. E mais... pés do robô, volante, descobri onde que eu acho os pés, falta o eixo G achar, velocidade, tem que achar onde que fica esse eixo G, tem que comprar esse item, vamos ver, pelo menos o carro eu posso, acho que já usar, né? Deixa eu construir as outras coisas aqui por enquanto. Aí eu já deixo completo aqui. Vai faltar... ah, tem que ter Zene também. Do carro pelo menos eu construí, né? E aqui, o que fazer? Essa mulher misteriosa. Vamos ver aqui na máquina do Vegeta agora. Aqui. Ela é aqui. Ela não é aqui? Mudaram o lugar, então? Vamos ver se é pra cá, ó. Pra cá, deve ser. Aqui, ó. Ah, não pode continuar com o Goku. Nós temos que mandar pra, acho que pro Vegeta aqui. Só pode. E? Grupo. Trocar pelo Vegeta. A level mais baixo aqui de todos. Vamos ver o que que acontece. É isso mesmo, ó. Tem uma opção paralela aqui, ó. Vamos ver o que vai acontecer. Yo. Olá. Oi. É? Vamos ver se eu consigo achar a sala de treinamento do Vegeta. Como você faz quando você está em tempo livre? Vamos ver se eu acho onde é. Aqui, se é pra lá. É aqui. O problema é que a sala de treinamento, que eu não lembro onde é. Por aqui. Falar com o Dr. Griffiths. Aqui é o lugar, hein? Dá pra usar o carro agora? Sala do Vegeta de treino. Se me engano é aqui, mas eu não tô conseguindo acessar, não sei porquê. É aqui, ó. Tá dando certo. Bom, não tô entendendo muito. Vou ver se é pra cá, então. Pra cá, então. Pra cá. Também não tá dando pra acessar, acho que não pode ainda. Tá, vamos dar uma dada aqui. Vê quanto tempo de live já.
2 horas e 20 de live. E aí, pessoal, tô gostando da live? Se tiver, dá um joinha para fortalecer o canal. Não se esqueça de seguir arroba Guaxinins Vigilantes no Instagram, Facebook e no YouTube, tá bom? Depois eu vou postar essa live aqui lá no YouTube. E se der no Facebook, vamos ver o tamanho que ela ficou. Dá para escolher o carro aqui? Acho que é só com o Goku que você pode escolher os carros. Pelo visto, acho que é só isso mesmo. Um item. Medalha de desenvolvimento. Acá tem o quê? Engrenagem. Acho que é o eixo G, né? Ó, oh, arca de aço G, eu achei. Tava tudo atrás da caça da Bulma. Bem fácil achar os itens. Vamos ver se eu consigo achar alguma coisa aqui. Mas é o que aquilo? A nave do Freeza, né? Parece. Vamos ver o que tem aqui. Nada. Eu acho interessante o topo da torre. Dirijo de Yantia. Área do torneio, acho que não tem nada de interessante. Ah, eu não reuni as esferas, né? Deixa eu reunir as esferas e vou mostrar pra vocês o que dá pra fazer, tá? Aqui o mapa, vem aqui, põe a esfera do dragão, ó. Marca aqui, vai lá pegar. Só isso, bem fácil, tá? E aí você pode fazer um dos desejos depois. Pra cá, pegar a esfera do dragão. O que dá pra fazer? Por aqui, ó. Uma montanha aqui, ó, achei. Um item aqui. Espera. Bom. A gente sai do lugar e vai para outro lugar que tem esfera. Os que tiver a bolinha tem esfera. Simples demais de pegar a esfera do dragão. Aí eu vou invocar o Shenlong e vou mostrar para vocês. Tá? E na próxima live eu trago para vocês a saga do Bills. Que é o dos filmes, né? E o início do arco do Dragon Ball Super. Foi o último desenho do Dragon Ball que saiu. Umas transformações bem legais, principalmente o Goku Super Saiyajin Deus, né? Vamos lá de novo. Vem aqui, o do mapa. Bem simples, põe aqui na esfera do dragão. Ele tá bem louco. Vai lá e pega a esfera e já era. Aí eu vou mostrar que a gente pode escolher e fazer o desejo que a gente quiser. A coisa que eu tava em dúvida, e eu acho que eu não sei ainda como faz, é você poder repetir as lutas. Eu preciso dar uma olhada aqui se tem como. Ou se não tem, entendeu? Ó, tá aqui a esfera, ó. Tem outro item escondido aqui. Ah, é um Z ali. Demorar o personagem. Né? Peguei o item. A gente sai daqui. Vamos ver no menu o que se dá. História. E são todas missões paralelas, ó. Veja, você precisa passar pela prova da sabedoria. Fazer tudo, eu já fiz, tinha feito tudo isso aqui, mais um monte no meu, na minha outra live. Aí aqui a gente pode repetir? Certo? Acho que não tem como repetir, hein, pessoal. Verifique o progresso feito na história ou no manual de treinamento da escola da tartaruga. É, mas acho que não dá para repetir. É, por enquanto eu não consegui. Vamos ver aqui se eu consigo descobrir como, né? Tema, comunidade, problemas de alma, personagem, itens.
Acho que... Não pode ainda. Vamos ver aqui na enciclopédia Z se pode. Deve ter alguma forma de você enfrentar de novo os personagens, né? Notas. É só para você ler toda a história. Pode ler à vontade aí. É, deixa eu ver aqui mais. Tabela de relações. Que mostra todas as relações do Dragon Ball. É, personagens, mundo. Terra do Kaiô. E tem um mundo secreto aqui, ó. Completar desafiar o deus da destruição como Goku. Vestiário, veículos, itens, termos, cartas, vídeos. Acho que você só pode rever os vídeos, né? Bom, por enquanto eu acho que é isso. Não tenho certeza ainda, tá, pessoal? Mas... vou achar a esfera, né? Que tava procurando. Peguei essa esfera. Vou tomar para outro lugar. Vamos pegar a esfera e mostrar para vocês. E tem uma na casa do Mestre Kami. Faltam acho que 4, né? Esferas do dragão. São 7, acho que 3, se eu não me engano. Dá uma conferida aqui. Aí eu já faço isso e encerro a live, tá? Vou fazer os desejos. E aí eu deixo para outro dia mostrar para vocês, acho que outra semana. A saga aqui, ó. Tinha mais difícil. Eles eram muito mais fortes, agora estão mais enfraquecidos pra mim, né? Tá, vamos pegar aí, ó. Vamos ver aqui se dá pra repetir no lado da casa do Kami, que eu ouvi falar alguma coisa do casa do Kami. Dedo soprando. Fez aqui, será? Aqui acho que é uma coisinha que você vai encontrando. Pra você ganhar os poderes. Não é isso. Fala aqui com o pelinho. Olha lá. Aqui dentro da casa se tem alguma coisa útil. Uma bola aqui, ó. Medalha de adulto. Da casa não tem mais nada. Vamos pegar a esfera do dragão e cair fora daqui. A esfera tá aqui, ó. Com certeza tá dentro do mar. Entra aqui na água. Vai ter a localização. Você pode ir por dentro da água, mas gasta a respiração, né? Vem aqui assim, ó. Então um louco pra me pegar. Bracote. Vamos matar esse cara, velho. Caramba, leve 65. Vamos lá. Personagem 2 fica mais forte. Aumentar os caras aqui. Acabou já minha transformação. Caramba, tem carinha resistente, hein? Bem que o meu Vegeta tá enfraquecido, mas mesmo assim, né? Por isso que eu penei pra matar o Majin Buu. Esses soldadinhos do Freeza aqui. Esses drones aqui que enchem o saco. São bem poderosos. Aqui foi um outro drone. Fazem drone direto. Se você não matar logo, ele fica perdido. Olha lá. Mais um. Esse cara aqui também. Tô sem ki. Ia mandar um Big Bang ataque na cara dele, mas não deu. Carregar muito mais ki, né? Pilar de chatão aqui, ó. Manda um Big Bang ataque na cara. Cara, matei na hora. Falta esse cara aqui, né?
titulando aqui, ó. Pronto, consegui. De melhorar os aprimoramentos do Vegeta, que ele tá ficando sem ki rapidinho, vocês viram? Perdeu o ki mó rápido, né? Então vamos pra cá agora, pegar a esfera do dragão. E aí eu já faço o desejo e a gente vê o que, que vai acontecer, tá? Aqui, ó. Aqui, tá? Espera. Por aqui, escondida. Aqui, ó. A esfera do dragão. Ela tá em cima do navio, que pode ser. Aqui, ó. Tá ali em cima. Aqui, ó. Ah, já peguei essa. Elas voltam no mesmo lugar, eu acho, viu? Mais uma esfera. Faltam três. Então vamos lá pegar as três restantes. E aqui? Que doido. Tá, vamos pra cá. Pantano Blake. Mais duas. E aí eu posso usar esferas do dragão, tá? E a gente vê qual o desejo que a gente vai poder fazer. Vamos lá ver então. Pegando aqui, vamos ver no mapa aqui. Era do dragão, tá? Aqui, ó. Aqui tá a esfera do dragão. Bem fácil de achar, tá? Vem lá e pega ela. Facilitaram muito achar a esfera do dragão. Tem jogos que são bem difíceis de conseguir, né? Esse aqui eles deram uma boiada pra você achar. Consegui mais uma. Consegui fugir de novo. Faltam duas, né? Uma tá na casa do Goku. E a outra... O primeiro pra casa do Goku. Acho que é a última da casa do Goku. Vamos ver. É a última essa aqui. Aqui, ó. Faltam duas. Eu tenho que achar a última depois. Onde que ela deve estar? Acredita, tá bem difícil, que eu tô bem enfraquecido com ele. O cara quer tirar toda vantagem de mim, né? Essa esfera tá por aqui. Essa aqui, será? Não. Por aqui que ela tá, vamos ver se eu acho. E a localização exata dela. Tem um negócio de peixe. Será que ela tá na plataforma do peixe? Vem pescar. Cadê a esfera do dragão? Ela tá por aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar a pessoa estranha. Ela é pra estar dentro da água, eu acho. Água. Seguinte, uma coisa. Aqui mesmo, mas onde que ela tá? Deu pau. Estranho. Só porque eu falei que tava fácil achar a esfera do dragão, né? Quiseram deixar essa mais difícil. Essa esfera do dragão. Um monte de bicho. Será que esses bichos estão com ela? Por aqui.
Caramba, não tô achando esfera do dragão. Que estranho. Era pra estar por aqui. Tá dentro de um peixe? Vamos ver. Pode ser? Yatterarenna. Peixe. Oh, pode estar dentro de um peixe, né? Ah, não. Estranho. E deu pau, eu acho. Porque olha, não dá pra olhar aqui dentro. Tem alguma esfera por aqui. Eu não tô ouvindo aquele barulho dela que fica fazendo quando você tá próximo. Então, a dúvida a gente faz assim. Muito estranho. Eu não tô achando essa esfera do dragão. Que estranho, pessoal. Ah, tem uma na Vila Luca aqui. Aquela outra deve estar bugada, não é possível, não achei ela. Não sei o que aconteceu. Depois eu tento ver a última esfera. Vamos tentar pegar essa aqui agora. Deixa a última pra lá, ver se a gente consegue achar. Eu tô achando que bugou a esfera. Tem nenhuma esfera do dragão ali, não. Estranho, né? Dá uma conferida, né? Aqui, ó, tem uma esfera já brilhando aqui do meu lado. Deve estar na água. Tá aqui, ó. Olha lá, tô falando que tinha dado pau. Essa eu achei também, tá vendo? É bem fácil de achar. Não entendi o que aconteceu. Vamos ver. Casa do Goku e sumiu. Muito estranho. Eu acho que deu pau. Vou dar uma pesquisada aqui. Qualquer coisa eu faço um grupo para matar aqueles bichos, se eles estiverem segurando a esfera, que é mais fácil. Senão, vou dançar, fica jogando só com o Vegeta. Mas que ele tá enfraquecido, né? Fica mais complicado. Ó, cadê a esfera do dragão aqui? Tá bem em cima da esfera. Vamos lá ver. Lá em cima, ó. Ela tá lá em cima. Já dado pau. Com certeza. Deixa eu fazer uma coisa antes aqui, pessoal. Antes que eu dance. Ah, dá pra colocar o Gohan mais velho também. Que legal. Olha. Franks criança. Android 18. Que da hora. Não sabia que dá pra pôr eles. Vou colocar 18 aqui pra... Pronto. Que legal. Olha seu grupo. Preciso ver. Parece que tá aqui, espera. Eu acho que deu pau mesmo, hein? Aqui, ó. Cadê a esfera? Não tô vendo esfera nenhuma. Muito estranho. Cadê a esfera do dragão, pessoal? Aqui em cima, eu acho, ó. Mas não. Será que é? Foi. É não, mas que estranho. Vários itens aqui, mas não é. Será que é essa esfera do dragão? É simples demais de achar. Mas sumiu. Estão vendo, né? Eu tô achando que elas estão ali, ó. Aqui, ó. Olha onde que tá. Essa é a esfera mais difícil que eu achei até o momento. Bicho, os bichos não querem deixar eu pegar.
Vou arrebentar esses robôs então. Acredito que o Goku ajudando é mais fácil, né? O Vegeta tá muito fraco. Eu não sei como eu consegui matar o Majin Buu de boa com esse poder. Caramba! Que robôzinho chato, hein? Por causa desse beat de recuperação aqui da Red Lima. Por isso que eu não tô matando de jeito nenhum. Aí já era, papi. É com o campo de força do 17. Vem, filha da mãe. Eu sou possível. Agora acho que eu matei. Bom, agora eu mato. Velho, falta o último. Bichinho forte pra caramba. É, matei. Agora eu posso pegar a esfera. A gente faz o desejo. Vamos ver o que a gente faz de desejo. Cadê a esfera? Tem que achar, né? Essa foi a mais difícil de todas de achar. Acho que eles enfiaram a esfera. Beleza, pelo menos eu achei. Vamos lá fazer o desejo então. Vem aqui, esferas do dragão. Aí ó, primeiro, segundo, terceiro desejo. Aí você pode escolher três pelo visto, para. Aí ó, quero lutar contra a Queen, quero lutar contra o Cell Jr., quero ver o Rei Kud e os homens dele. Quero lutar contra os Andor 19 e 20, quero lutar contra o Babidi, quero o Orb Z, quero ser rico. Quero lutar com as forças especiais que Neil já foi. Então vamos colocar para lutar contra, deixa eu ver, Frieza, não dá? Vou lutar contra o Junior Kiwi. Quem é que foi apelão contra mim? Foi o Dodora, né? Vamos fazer a vingança, segundo desejo. Quero item restos raros. E o último eu quero... rico. Vamos lá fazer os desejos. Olha lá, a gente evoca o Shenlong. Aparece ele, ó. Bem legal assim a animação. O Tsene. Olha lá, considerei qualquer desejo. Eu escolhi os três, né? Faça seu desejo. Já fiz. Olha lá, Dodora foi ressuscitado na área das Ilhas do Sudeste. E tudo isso, tá vendo? Aí vai se separar de novo. Os dragões se espalharam pelo mundo. Aí você tem que pegar de novo. Então vamos lá ver o Dodora, aquele chatão. Olha o Dodora. E não é, deve estar em algum lugar por aqui. Ilha do Sudeste, né? Ele falou. Deve ser por aqui, perto do Mestre Kami. Ele deve estar. Dá um couro nele. Eu... foi difícil pra caramba na outra live, né? Foi um maior pelão. Apesar que eu nem sabia jogar direito também naquela época. Agora você joga bem melhor. Vamos dar uma conferida aqui e eu encerro a live, tá? Espero que vocês tenham gostado da live. É o segundo jogo que eu finalizo numa live. O primeiro foi Little Nightmares. Carinho. Poder é justiça. Já volto. Será que é um... tá conferido. Vamos ver se é pra cá. Ou se não é no meio da ilha lá. Tá o Dodoria.
aqui, ó. Tem alguma coisa aqui. É a bomba. Não parece, é a bomba. Ela quer. Oi. Mata. Nani? Né? Ano só. Nani? Só, né? Oi! Ano, né? Eu queria ser o parceiro de treinamento perfeito para Vegeta, mas não como papo. Devolva ele seu antigo corpo. Nossa, nível recomendado 77, caramba. Apelão, hein. Com 69. Ah, esse aqui não é, então. Pode ser esse aqui, ó. Poder é justiça. Vamos lá ver se é esse aqui. Retribua, ixi, que droga, viu? A gente pode fugir da luta também se quiser, viu, pessoal? A gente faz assim, ó. Não. Faz pra sair? Ah, tem que sair da mira. E aí você foge, assim. Eu não tô conseguindo fugir. Não tô mirando em ninguém. Tenta fugir pra cá. Fugir, ó. Quem tá fugindo? Esse drone tá querendo deixar eu fugir. Olha aqui, ó. Vamos matar ele, vai. Pode ir onde socar ele. Pra cuidar aqui, vamos lá. Vai quebrar a defesa dele. A gente pode quebrar ele. Quebrou. Pera. Acabar com esse robôzinho aqui, esse drone. Tá calmo. Pera. Não precisa daqui, né? Morrer ainda. Deixa eu matar esses drones chato. Pera aí. Carregar aqui. Já os pesadinhos. Acabar com esses robôzinhos. Nossa, o Goku virou o Super Saiyajin 3. Capelão, né? Vou bater o robô. Bota esse aqui. Cuidado. O Freeza. É, matei todos. Pera. Vê se eu acho a ilha que eu tava indo. É pra cá, né? Aqui. Aí, foi essa aqui. Achei ele. Ó, o Dodori aqui. O que, que ele quer? Esse aqui? Vané aqui. Ali, que é o Kuririn de volta. Tem que pôr o Kuririn pra enfrentar ele. Grupo, né? Vamos ver se vai dar certo. Ele tá falando do Gohan, então. Mas o Gohan não tá mais criança. E aí eu faço como? Deixa eu ver. Vou tirar o Goku e o Vegeta, vou colocar o Gohan e o Kuririn. Tirar 18. É isso. Ah, é isso mesmo.
mata ele, ó. Poder é justiça. Vamos lá, mata ele então de novo. Vem logo, vem. Fácil, fácil. Já matei. Difícil, hein? Tô nem graça. Muito fácil. Mate! Já era, Dodoro. Já foi forte. Beleza, então. Ganhar emblema dele. Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da live. Curte e se inscreva no meu canal. Muito obrigado e até a próxima live com Dragon Ball Z Kakarote.